Você checou o volume que eu sei. E aí, Chiquinho, fala que eu tenho meus vídeos bom, galera. Eu tô aqui com uma encomenda. Eu acho que é um handspin, né? Eu acho não, dá pra ver um pouquinho da caixa aqui, ó. Dá pra ver que tá escrito handspin, né? Mas eu não sei qual é porque eu não abri. E bom, galera, eu não sei qual é, então eu não sei se vai ser aquele de prancha lá. Prancha não, aquele que tem duas hélices. Um de metal que eu comprei, de metal, de ouro. Não é ouro maciço, pra quem acha, de ferro, só pintado mesmo. Ou se é outro que eu comprei meio 3D, só loucão. Ou se é o de LED. Na verdade, ele nem é de LED, ele é pra fazer desenho no ar, mais ou menos que nem aquele do 3D. Eu acho que é o do 3D. Mas vamos ver. Vou pegar aí. Por aí, gente. Dan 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 dan. Qual é? É o de LED, galera. É o de desenho, na verdade. É o de desenho lá. Ele é muito lindo. Ah, é fácil equilibrando dele. Oh, já peguei a manha de equilibrando dele. Não peguei nada. Agora, galera, eu vou conseguir ver se eu consigo mostrar pra vocês. Bom, galera, eu fechei algumas cortinas pra você ver. Como não é de LED, então ele brilha no claro. Mas você tem que ter um pouquinho mais, menos de claridade pra ele girar. Porque senão, aquela claridade que eu tava, nunca ia conseguir achar. Então, bora. Você vê que fez uma rua. E também tem esse modo aqui, ó. Calma aí. Ele tem vários modos. Ele é mais ou menos assim, ó. Ó, primeiro modo que eu já te mostrei. Aí eu vou colocar nesse segundo aqui, que nesse segundo também é muito massa. Sem nada, ele tem vários modos, mas eu não vou mostrar tudo porque são muitos modos. E ele sem nada, ele fica mais ou menos assim. Desse lado ele não tem LED, só desse mesmo. O rolamento dele, pelo que eu vi, ele é bem bonzinho, hein? Ó, esse aqui. Com A. Dá pra fazer ele mexer com A. Caraca, dá um barulho. É sério, eu não sei se é porque o handspin é muito bom ou se ele é muito ruim. Mas, galera, se você tiver um handspin, você pega e coloca ele bem assim na orelha. Se ele estiver fazendo mais ou menos esse barulho, ele vai estar fazendo. Dá pra ver um barulho de vento? Não sei se dá. Mas quando você coloca aqui, é um barulho de ventilador.
Tem várias luzes, ó. São várias luzes. No vídeo não dá pra ver muito bem, né? Porque é vídeo. Mas ele gira muito, velho. É sério, ele gira muito. Ele tem essa parte aqui, ó. E nem. Não são todos que acende. Pra quem acha que era pra ele acender todos, não. Porque esse é o de LED. O meu são luzes. Já o de LED é pra pessoa pegar e girar no escuro. O meu é pra fazer desenho. Como eu disse, não precisa de muita escuro. Ficar muito escuro. Assim mesmo já dá pra ver o desenho que ele faz. Por isso que ele é pra desenho. Os desenhos muito louco que ele faz. Eu não sei se dá pra ver, mas faz uma rua uma hora. Deixa eu desligar tudo e colocar no início. Aqui, ó. Você viu? Eu tava clicando rapidão. Aqui, ó. Dá pra ver que é uma rua? Eu acho que não. Mas nenhum rolamento dele sai, a não ser um, que é o rolamento do pisca. Ele sai. E ele fica muito desproporcional se você rodar. Olha como é que ele fica, hein? Eu tô com a mão fraca, mas se eu ficar com a mão forte, ele não gira muito, não. E ele também não gira. Olha isso aí. Já agora, olha com peso proporcional. É difícil. Ele gira muito mais. Eu comprei ele aqui em Brasília. Não, não tô em Brasília, pra quem. Em Brasília eu comprei ele. Na verdade, eu comprei pelo site. E eu também comprei outros pelo site Wish, que é um site muito bom. Muita gente fala que os produtos não chegam, que chega falsificado. Bom, isso aqui parece falsificado pra você. Tem um site do Brasil, tem um site dos Estados Unidos e tem um site chinês. Se você quiser entrar em qualquer um deles, eu não recomendo muito entrar no Brasil porque é Brasil, sem querer ofender, tudo é ruim aqui. Então eu recomendo mais ir nos Estados Unidos, principalmente nos Estados Unidos, mas eu uso o chinês, que eu acho ele melhorzinho no valor. Tá? Mas, gente, os handspin que vem é muito bom. Então vale a pena ver o site. Eu já vi e ele roda um minuto por aí. Então eu só vou colocar umas fotinhas aí dele rodando, né? E tchau. Bom, então, deixe seu like, se inscreva no canal se você quer ver mais vídeos de hand spinner.